Fala aí, brother. Já conhece o insane.gg? Então eu vou te apresentar. Você é aquele cara que gosta de ganhar muitas skins, gosta de arriscar, entrar com um dolinho ali e sair com $1000, cara? Então o insane.gg é o site perfeito para você. O site que possui crash, upgrade e futuramente novos modos aí, cara, para você já começar naquele profitão maroto e tirar muitas skins. No Insane, você utilizando o código PANDÃO ou PANDÃO30, você tem 100% de bônus no primeiro depósito aí no PANDÃO. E no PANDÃO30, 30% de bônus nos demais depósitos. Isso mesmo, cara. 100% de bônus e depois 30%. E não é só isso. Utilizando meu código aí PANDÃO, você, ou PANDÃO30, você vai clicar aí no primeiro link da descrição aí. Vai ter o formulário do Insane.gg. Nele você preenche certinho aí pra você tá ganhando um brinde via Pix aí na sua conta. Brinde garantido, guys. Lembrando, não tem limite, beleza? Cada vez que você depositar, você faz o vídeo ali, preenche certinho, comprovando que você depositou. Pra você tá recebendo o brinde aí. Se você depositar 10 vezes de $10 no mês, você vai receber 10 brindes aí via Pix. E é isso aí, pessoal. Bora lá. Pra quem não gosta de abrir caixas aí ou prefere apostar aqui de crash ou upgrade, mano, recomendo muito o Insane, site top, muita gente utilizando e muita gente profitando horrores. Dá pra você entrar com um dolinho ali e sair com 100, 200, 1000 dolinho aí, igual esse inscrito aqui, ó. Então tá esperando o quê? Venha já para o Insane.gg, utilize o código PANDÃO aí e já começa profitando com 100% de bônus, mais um brindezão top aí via Pix na sua conta. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Mano, hoje estamos aqui para testar as novas caixas semanais, atrasado, porque semana de lançamento de New World tá complicado, né, cara? Tô tendo aí bastante live, cara. Ontem só que não teve live, hoje volta as lives dos sorteios aí. Então a gente deu uma focadinha no New World, tá complicado ali de focar aí, tipo assim, vamos fazer 100% CS, então eu tô tirando tempo mais para entregar prints e abrir caixas aqui. E eu não tive muito tempo aí de fazer vídeo esse dia, mas tá voltando agora aí 3 vídeos por dia, pessoal. E, mano, vamos começar aqui com caixinhas da UEFA Eurocopa, né? Tem UEFA Euro 2004, 2008, 2012, 2016, 2020 com todos os seus ganhadores aqui, beleza? Bora lá então, pessoal. Vamos aqui, velho, abrir aqui a UEFA 2004. Vamos abrir algumas caixinhas dela aqui, custa 70 centavos. E, cara, já adiantando a vocês, eu não abri as caixinhas ainda, mas eu olhei e, cara, parece que tá muito boa essas caixinhas. Se tiver com uma porcentagem de drop legal, vai dar muito profit, vamos ver aí. Às vezes a caixinha não adianta só ela ter uma skin boa, tem que ver aqui a porcentagem, tá numa porcentagem boa, tá ligado? As skins, mas parece que sim, cara. Ó, foi um profit já. Prejuízo. Essa não é baratinha, pessoal, eu vou abrir mais no modo rápido pra gente poder focar nas caixas caras, que são as mais interessantes que o pessoal mais quer ver. Ó, essa daqui... Tá, essa caixinha aqui não tá muito interessante não, cara. Por enquanto tá dando 3 prejuízos e 1 profit. Vamos ver aqui. Vamos ver... Inferno, P250 Inferno 2, 1,77 prejuízo. Não... É, manos, ó, eu sou sincero com vocês. Veio um profit agora, mas... A quantidade... É, veio outro profit agora. Mas parece que não tá muito legal essa caixinha aqui não. Se for abrir, ó, abre uma, tá ligado? Tenta sorte, abre uma delas. Se vir bom, veio bom. Se vir ruim, veio ruim. Se não perdeu muito. Tem semana que a caixinha de 69 centavos é insano de boa. Essa semana não tá muito boa, mas tá dando pra tirar um profit, ó. Abri uma, ó. Teria já saído com 4 vezes o depositado aqui, mano. Outro profit. O segredo é abrir uma pelo jeito, né? Abrir duas não, é abrir uma. Tá ligado? Então, é, mais ou menos essa caixinha, cara. Sinceramente, não abra muito, abre uma ou duas aí, investir o profit. Vamos pra de $2. A de $2, a Opinion Noir, AK Revolution, Cyrex, The Battlestar, Neonor, Hyper Beast, Firetail, Mac Indústria, Discoteca, Damask Steel. Vamos ver. 87 centavos. Veio o profit agora. Prejuízo, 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 prejuízo. Essa caixinha não tá legal não, guys. Um profit, prejuízo, prejuízo, prejuízo. Eita, mano. Guys, tem semana, eu sou sincero, tem semana que as caixinhas são insanas e só dá profit. Tem semana que não tá muito legal. Claro, pode ser que eu tenha com azar, tem aqui a porcentagem das skins. Pode ser que eu esteja com azar só caindo um skin ruim. Pode ser que eu esteja com azar. Mas eu gosto de fazer um vídeo testando aqui porque tem outras caixas muito boas no site. Então não tem por que você arriscar numa caixa que não esteja tão legal, tá ligado? É, essa caixinha aqui, ó, ela tá bem mais ou menos, mesma coisa. Se for abrir, guys, abre uma, vai que você tira aquele profitão aí. Se perder, você não perde muito, tá ligado? Não tem por que abrir muita dela, não. Essa daqui, eu acho que não compensa abrir quatro. Ó lá, de uma tá dando muito bom, pessoal. De uma tá dando muito bom, cara.
Sem dúvida. Abre uma só, porque de uma, ó. Tá ligado? Modo lento. Modo rápido não tá aí, não. Mas foi profit. Modo lento de uma tá dando bom, cara. Modo rápido não tá dando bom essa caixinha aqui, ó. Tem um skin 666. É, ó. Profit de novo, cara. Então, de modo lento, uma profit certeza. Bora lá, pessoal. Bora pra caixa da Eurocopa de 4 dólares. Vamos abrir aqui, ó. Tem USP, Traidor, Asimov, Cold Red, Angry Mob, Tuff e a Food Shank, que são as mais legais aí. Famous Sticks. Não foi profit. Quase, foi um bônus, foi profit, ó. 3 e 2 foi prejuízo. Vamos abrir mais uma. Casinha Neo Rider por 7%. Profitaço do cara aí, velho. Ó, Aug Sig Mid. 3 e 5. Cara, com bônus é profit aí de novo, então. Com os 40% do profit aí. 2,60. 6,90. 3,60. 13. 7. Opa! 17. 17. Essa daqui tá mais interessante. Essa caixinha aqui tá legal. Tá com uma constância de drop legal. Tá com uma porcentagem boa de skins. Tá ligado? Essa daqui compensa muito abrir uma ou até às vezes um pouco mais. Se você der sorte, você sai num profitão. Lembrando, 40% aqui de bônus com o código amigo aqui pra você ganhar 40% a mais fora o brinde. Ou seja, se você depositar ali 10 dólares, você tem 14. Tá ligado? São 4 dólares pra quem mais. Se você depositar 10 dólares, depositar 12 dólares, você vai ter ali uns 17,5. Já dá pra você abrir essa daqui. Então tudo que vem acima de 12 dólares é profit, tá ligado? Então é uma caixinha interessante. Pode abrir essa caixinha aqui, tá legal. Caixinha da UEFA 2012, cara. Vamos pra caixinha da 2016, bora lá abrir uma delas. Tem três facas: Wood Sport Impress, Cyrex, Golden Coin, Shantico, Royal, Hellfire, Monster, Yomergander, 198 dólares. Cara, tá insano essas caixinhas aqui, guys. Olha isso, 7 dólares, já começamos profit. Modo rápido não tá dando bom mesmo, cara. Ah, deu bom agora. É modo rápido, parece que não tá dando bom pra gente. Mac 10 Curse, Full Injector, tá, agora foi prejuízo. Agora foi profit, beleza, foi profit legal. E bora lá abrir mais umas. Vamos ver. Ó, CZ Vitória foi prejuízo, mas com bônus paga, só que essa P250 aqui ferrou, velho. E 4 aqui, modo rápido. Ó, profit. Bom, prejuízo, um pouquinho de prejuízo. Vamos ver aqui. Essa caixinha tá legal, guys. Curti também, tá vindo bastante skin covert. E skin rosa, né? Restricted, então significa que é uma porcentagem boa essa caixa aqui de você sair no profit com uns 40% ainda mais ainda, ó. Vamos pra caixinha de 10 dólares, então essas duas aqui estão totalmente aprovadas. Essas duas aqui não abre muito não, abre uma, duas no máximo, essas duas pode abrir. E a UEFA de 10 dólares, vamos aqui esfolar ela. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, três facas, três luvas. Cara, são três facas tops. Qualquer uma dessas daqui seria uma faca legal de ter. Luva também, velho. Essas três luvas são bem legais, já tive as três. E não, tive duas, menos a overprint, eu não tive ainda. Começamos com prejuízo. Tem Contaminate Beast, Neon Rider, Golden Coil, Aquamarine, Hyper Beast, Player 2, Neo Noir, Stalker, Hyper Beast, Dragonfire, Mecha. Cara, só tem skin bonita nessa caixa. Cara, só tem skin bonita nessa caixa. Tá vindo prejuízo? Tá vindo prejuízo, estamos dando azar. Mas tem, só tem skin bonita nessa caixa. Tirando essas aqui, ó. É, tem umas skins bem ruins, cara. Tipo essa Titânia, umas skins de 5 dólares ali, uma Emerald. Mas tá bom, velho. Essa caixa tá legal. Ó, 6, 4. É, velho, essa caixa tá dando prejuízo pra gente, mano. 4 modo rápido, vai. Eita, mano, estou tomando prejuízo. A gente começou com 528, estamos com 390. A gente perdeu 100 dólares nessa daqui e nessas duas. O resto foi profit. Cara, vamos tentar recuperar abrindo tudo dessa daqui modo rápido. Bora, guys. Testar essa caixinha aqui modo rápido. Só vai, só vai. 11, 11, 23. Não tá dando bom, cara. Não tá dando bom essa caixinha. Bora lá, bora lá. É uma baioneta, isso é insano, né, velho? Ganhar... Mano, a gente tá com muito prejuízo. Tem que ganhar uma faca ou uma skin bem cara pra dar uma recuperada aí, velho. Ó, prejuízo. Prejuízo. É, mano, quando eu sou sincero. Quando a caixa é boa, quando tá ruim, tá ruim. Essa caixa aqui tá ruim. A de 6 e a de 4 são muito boas. A de 2 e a de 1 estão bem mais ou menos. Essa daqui tá ruim. Então não tem por que abrir essa caixa. Tem outras caixas melhores no site do mesmo valor, tá ligado? Essa caixa aqui é só prejuízo. Não tem por que abrir essa caixa aqui. Beleza? Claro, eu posso estar tendo azar. Você pode vir aqui, depositar 10 dólares, abrir uma e ganhar uma 50 dólares. Você pode. Claro que você pode. Depende da sua sorte. Eu não tive sorte e não foi boa essa caixa pra mim. Então essa é a minha recomendação.
Aí é com você, velho. Guys, esse foi testando novas caixas aí. Desculpa a demora essa semana. Mas tive que focar no New World aí. Vai ser um vídeo New World no canal. E é isso, guys. Então, ó. Caixinha de 6, caixinha de 4, tá god, beleza. Caixinha de 10 tá dando bastante prejuízo. Caixinha de 2, caixinha de 69 aí, 50-50. Então, velho, as novas caixas estão bem legais. Comenta aí, velho, se você teve profit nelas, é nóis. Utiliza o código amigo, faz o formulário aí, valeu, falou. Fui. Você aí, gosta de abrir caixas? Então venha já para o CSGO.net, o melhor site de abrir caixas do mundo. CSGO.net possui vários tipos de métodos e vários tipos de caixas que você pode estar abrindo. Além de possuir métodos brasileiros de depósito como Pix, boleto, cartão de crédito e muitos outros como PayPal. E tem mais, você utilizando o código AMIGO no depósito, você ganha 40% de bônus em qualquer valor depositado sem limite de uso ou de valor. Isso mesmo, se você depositar ali 100 dólares, você ganha 140, se você depositar 1000 dólares, você ganha 1400. E não é só isso, ainda você tem aí garantido um brinde via skin ou via Pix, você escolhe. Nesse brinde vai de 5 reais até 2.500 reais e não tem limite. Cada vez que você depositar, você pode fazer um formulário para estar recebendo. Quer saber como? Fica de olho nos brindes aí do mês de julho e no formulário. E lembrando, se você for depositar no CSGO.net, o melhor site de open case do mundo, utilize o código amigo aí que você já começa profitando em dobro.